Zombie Apocalypse. Saudações pessoal, daqui quem fala é o Mineshare, trazendo aqui mais um vídeo de Minecraft para vocês. E hoje, vocês estão aí a ver no fundo, estamos aqui para fazer a casa moderna do Scorpion, não é do Scorpion, é do Cross, casa moderna do Cross. E antes de começar o vídeo é o seguinte, ele chega a falar no vídeo onde ele decora a construção e eu não lembro se ele falou na live, até porque eu não assisti a live. Eu literalmente fiz 90% da construção apenas olhando a thumb. Mentira! É sério. Fiz apenas 90% da construção apenas pela thumb. Eu só assisti os minutos finais para ver as marcações, para confirmar as marcações das janelas. Então eu não me lembro se ele falou na live ou não. Mas eu lembro que ele falou no vídeo onde ele fez a decoração, em que ele se inspirou numa foto que ele pegou da internet para fazer esta casa. Ele basicamente pegou uma base da internet e melhorou-a. Eu quero dizer, eu quero falar com o Cross. Agora, Cross, essa imagem onde te baseaste, ela foi feita por um canal chamado Minecraft, ok? Feita de um canal Minecraft há muitos anos atrás, muitos anos atrás. Eu sabia que eu tinha feito uma mansão semelhante a esta há um tempinho atrás. E, bem, foi essa base onde eles se inspiram. Foi feita por esse canal, está agora a partir do print dos dois vídeos para vocês verem. E foi basicamente nessa mansão que ele se inspirou. Só que provavelmente ele não sabia que canal tinha feito. Ok, então eu estou aqui a falar qual foi, ok? Bom, essa base onde eles inspiram foi feita pelo canal Minecraft. E em relação ao tutorial é o seguinte, aquelas imagens que costumam aparecer no canto superior direito, elas vão continuar a aparecer, mas se forem pequenas também. Se a imagem for muito grande, como aconteceu no tutorial do barco do Apu, eu irei fazer da mesma forma, ok? Com uma aparição total de 5 imagens pelo tutorial, são 5. Só que vai ter algumas em que eu vou ter de dar um corte para mostrar a imagem grande, ok? Porque, é de facto, as imagens são muito grandes. Não todas, mas algumas são grandes, ok? As que couberam eu coloco durante o vídeo, as que não couberam eu faço o corte e mostro depois, ok? Mas enfim, vamos lá começar. Para este tutorial eu decidi fazer o seguinte. Nós vamos fazer parede por parede. O que é que isso significa? Vamos fazer primeiro esta parede aqui de trás toda, ok? Toda esta parede aqui de trás. Depois vamos fazer aqui, ó, esta parede aqui do lado. Depois a da frente, ou seja, vamos dando a volta à construção, ok? Não entendi! Eu decidi fazer assim e não andar por andar, porque dessa forma ficava mais fácil para fazer as imagens, ok? Para não estar a ter de fazer 20 imagens diferentes, mas eu consigo reduzir para 5 imagens apenas. E dessa forma acaba por também, de certa forma, ser mais fácil para vocês entenderem, ok? E uma outra coisa, ok? Mais uma outra coisa. Ele fez toda esta construção com 3 blocos de altura, ok? Com 3 blocos de altura. Só que eu decidi fazer com 4, ok? Que vocês podem ver aqui, tem 4. 4 aqui de altura. Aqui, ó, tem mais 4. Ou seja, ele fez tudo com 3 de altura, só que eu fiz com 4. Porquê? Porque eu acho que fica melhor. Se a construção for um pouquinho mais alta, de facto acho que fica melhor. Porquê? Porque dessa forma acaba por ter um pouco mais de espaço aqui dentro e não se sente andar a pular, ó. Assim, ao pular não se bate com a cabeça no teto, ó. Se tivesse aqui 3 de altura, ó, pular sempre tem com a cabeça ali no teto. Além disso, acaba por ter menos espaço para a decoração. Então eu decidi fazer com 4 de altura que ficaria melhor. Na verdade, eu acho que até com 5 de altura ficava melhor ainda. Mas eu decidi fazer apenas com 4. Bom, se vocês quiserem fazer com 4, podem seguir estas marcações que eu vos vou falar. Mas se quiserem fazer com 3 blocos de altura para deixar mais parecido ainda com a construção original, vocês vão retirar 2 da altura das marcações que eu vos falar. O que é que isso significa? Bom, como eu falei, vamos começar a fazer por parede por parede. Eu aqui, ó, vou levantar 11 de altura. Se vocês querem com os andares fiquem apenas com 3 de altura, tiram 2, ok? Fazem apenas com 9 de altura. Entenderam? É basicamente esse o raciocínio. Bom, vocês querem com 3 de altura, vocês tiram 2
de altura, as marcações que eu falei, 2 de altura, não em comprimento, ok? Em altura, vocês tiram 2. Se quiserem deixar como uns 4 de altura, como eu fiz, eles simplesmente seguem as marcações que eu vos falar, ok? Mas enfim, vamos lá começar. Bom, primeira coisa, já que coloquei aqui um bloco que vai ser onde vamos começar, nós vamos fazer primeiro esta parede aqui de trás. Bom, para fazê-la, para fez, vou fazer o seguinte: vou colocar aqui um bloco qualquer onde vai começar a vossa parede e vou levantar com 11 de altura. Já tem aqui um, vou colocar mais 10. Ah, lembrando que isto aqui é com concreto branco, ok? Esqueci de falar, isto é com concreto branco, ok? Podem usar quartzo, ok? O quartzo liso, se vocês estiverem no criativo, fica. Fica melhor, ok? Para não ter esta diferença de textura na casa, ok? Se ficar a casa toda lisa com a mesma textura. Mas, se estiverem no survival, claro que vão ter que reunir bastante material. Mas o concreto branco é muito mais fácil de conseguir do que o quartzo. Então, vocês aí decidem com que material querem fazer. Bom, vamos lá começar. Lembrando, 11 de altura, já tem aqui um. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, com o de baixo 11. Se vocês querem com 3 de altura, fazem com 9, ok? Você entendeu, velho? Em vez de 11. Com isso feito, vocês vão vir aqui em baixo, vão pular 3, 1, 2 e 3. E no quarto coloca o bloco para marcar, ok? Colocaram o bloco, adiciona mais 10 para ali. Com este aqui vai dar um total de 11, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E com aquele canto 11. Com isso feito, vocês colocam um aqui do lado e 10. Até cá em baixo, ok? Estão a entender o raciocínio? E com isso feito, vocês vão contar daqui 27, ok? Já tem um aqui no canto. Vamos contar mais 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, para aquele do canto 27. Agora, levantamos aqui, ok? Levantamos aqui. E vamos juntar aqui. E vamos juntar aqui. Junta tudo. Aqui assim, ó. Vamos ver. Juntaram tudo. Agora aqui, vamos começar a fazer. Vamos fazer aqui três marcações. Que é duas marcações das janelas e a marcação da porta aqui de trás, ok? As marcações, vocês vão fazer o seguinte. Deixa-me só verificar aqui. Vou botar aqui três na diagonal. Olha, tem aqui um já. 2, 3, ok? Aqui 3. Vocês agora vão colocar. Podem tirar este aqui, ok? Podem tirar este aqui. Eu vou colocar mais 6 para este lado. Com este aqui, de quanto vai ficar um total de 7, ok? Mais 6 não, mais 8, ok? Coloquem mais 8. Só coloquem mais 8, ok? Com este aqui, de quanto vai dar 9? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora aqui nos cantos, vocês levantam até lá em cima. Vamos só verificar. Vamos tirar aqui, ó. Vamos tirar aqui, ó. Tirar um aqui e colocar aqui. É isso mesmo. Porque aqui, ó, nós agora aqui vamos levantar aqui. Vamos levantar aqui. E podem colocar uma linha aqui em cima. Ok? Para vocês verem melhor, ó. Colocar aqui um bloco embaixo. Para vocês verem melhor como é que é as marcações, ok? Ó, daqui da diagonal, vocês fazem este formato aqui, ó. Levanto aqui até cá acima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No 8 coloque e levanta até lá em cima e coloca mais uma linha aqui, ok? Contado aqui, ó. O contado daqui, ó. Deste bloco. 1, 2, 3 e 4, ok? Contaram 4. Coloca um para baixo e coloca mais 4. 1, 2, 3 e 4, ok? Podem quebrar estes dois aqui. E aqui, ó. Neste bloco está levantado, vocês levam até cá acima, ok? Agora até cá acima. Aqui, coloca um do lado e leva até lá em cima, ok? Estão a ver? Vocês agora vão colocar aqui, ó. Aqui, ó. Vão colocar aqui mais uma linha de concreto. E aqui, ó. Nesta janela vocês vão fazer o seguinte. Colocam mais de quartzo em baixo. E em cima, painel de vidro ciano, ok? Aqui, ó. Vocês vão colocar painel de vidro ciano aqui em cima também, ok? E agora aqui vocês vão fazer o seguinte, ó. Vocês vão seguir esta mesma linha, ok? Vão seguir esta mesma linha, então é esta linha aqui, ok? Seguem esta linha e levam até o outro lado, ok? Levar aqui até o outro lado. Aqui vocês levantam mais uma linha, ok? E aqui, ó, em cima, mais duas, ok? Para fazer a mesma janela, ok? Preenche aqui com quartzo, uma laje de quartzo liso. E aqui com o painel de vidro ciano.
Você entendeu, velho? Ok. Agora nós vamos fazer a janela grande aqui deste lado. Vocês vão colocar, contar 3 aqui de cima, ok? Daqui de cima vocês vão contar 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E agora, ó, vocês vão seguir esta linha aqui, estão a ver? Esta linha aqui de baixo. Estão a ver esta marcação que seria meio que a entrada aqui. Entrada não, a saída para aquela rampa. Vocês vão seguir aqui, ó, esta linha. E coloca bloco aqui, ok? E agora é só levar até o outro lado. Junta aqui. Para terminar, um último detalhe, colocam um bloco nesta linha aqui. Bom, aqui as janelas é o seguinte. Vocês vão pular 2, colocam uma coluna de concreto preto. 2, coluna de concreto preto. 2, coluna de concreto preto. Deixem-me só verificar que são 12 e não 13. Coloca aqui assim. Coloca aqui assim. Coloca aqui. É só tirar aqui uma linha, ok? Mas eu acho que na imagem que eu fiz, ok? Naquela imagem que eu fiz como referência, eu quero por colocar 13 blocos aqui. Eu acho que eu quero colocar 13. Para vocês terem um atento nesse detalhe. Essa imagem que for aparecer daqui a pouquinho, aqui embaixo não são 13, são 12, ok? É, tá bom. Atento nesse detalhe. Vamos agora aqui completarmos com o painel de vidro cian. Ok? Pode ser ciano ou azul claro, ok? O azul claro é bem semelhante e também fica bem bonito. É para vocês verem aqui, ó, painel de vidro azul claro, ó. Vão ver aqui a diferença. Vão ver aqui, ó, o ciano e o azul claro. Os dois ficam bem bonitos, ok? Mas na versão original é usado o ciano, então eu vou usar o ciano. Mas de qualquer das formas, fica aí a sugestão para quem quiser. Vou colocar aqui o ciano. E agora vamos preencher esta parede aqui toda. Pronto, terminei aqui. Aí agora aparecerá a imagem aqui desta parede aqui de trás, ok? Lembrando, estejam atentos a este detalhe aqui. Se na imagem estiver 13 blocos aqui, eles colocam apenas 12, ok? Ou seja, são 12 aqui no meio, mais este aqui, do quanto vai dar um total de 13, ok? Mas aqui no meio são só 2, ok? 12 mais o bloco aqui do canto. Estejam atentos a este detalhe que eu não me lembro se deixei na imagem de forma correta ou se está com um bloco a mais. Então, fiquem atentos a isso, ok? Bom, vamos então continuar. Vamos já fazer aquela rampa aqui atrás. Esta rampa é feita da seguinte forma. Vão vir aqui, ó, na frente vou colocar aqui, ó, um bloco. Aqui, ó, um bloco para trás. E colocam até aqui, ok? Assim. 4 linhas, ok, 1, 2, 3 e 4, ok, estão a ver desta forma. E agora é só pegar aqui na escada. Estou sempre a quartzo liso, ok, eu tenho uma preferência por quartzo liso. Quem acompanha os meus tutoriais sabe disso. Quem acompanha os meus tutoriais sabe que eu prefiro esta aqui, prefiro quartzo liso do que quartzo normal. Ok, mas se vocês quiserem usar a quartzo normal, vocês podem usar. É só chegar aqui, ó, criar todas as escadas até lá em cima, ok, escadas com 4 de largura. E aqui em cima fazer basicamente o mesmo, vou colocar aqui, ó, 1, 2, 3 e 4, 1, 2, 3, 4 e 5, ok? Coloca aqui. E agora podem colocar painel de vidro aqui, ó, nesta, aqui, ó, nesta linha aqui assim, ó. Podem colocar até aqui, podem colocar aqui assim, ó, mais um aqui do lado, ok? Passado um aqui, que assim já fica tudo pronto. E aqui, ó, colocam painel de vidro aqui em volta. Vamos agora então passar para a parede deste lado. Ah, mas antes disso, alto aqui uma coisa. Vou colocar aqui, ó, escada invertida aqui em baixo. E fica melhor assim, vou colocar aqui a escada invertida. Agora sim, vamos passar aqui para este lado. Bom, esta imagenzinha já é mais pequenina, então vai aparecer aí no canto. E agora, vou fazer o seguinte. Bom, vamos aqui, ó, nesta mesma linha aqui. Estão a ver? Nesta mesma linha. Vão contar 21, ok? Com este aqui do canto, 22. Ora,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Lembrando, 21 com aquele do 4, 22. É aqui, vocês baixam. Ok, leva até cá em baixo. Agora aqui vocês vão juntar. Aqui juntar de um lado ao outro. E com isso feito, vocês aqui vocês vão fazer o seguinte: vocês aqui vão levantar 5 de altura, 1, 2, 3, 4 e 5, e vão contar 14, ok? Com 14 contando com isto, ok? Ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, e aqui vocês vão baixar, ok? Ok? Levar-o até ali. E agora vamos preencher esta parede aqui de baixo toda. Com isso feito, vocês vão fazer o seguinte: vão ir aqui ao contar aqui de cima, deste canto 1, 2 e 3. Do terceiro, vocês contam mais 3 para baixo, ó. Mais 3, ó, mais 2. Ora, assim, ó, 1, 2 e 3. Agora aqui mais 2 para baixo, 1 e 2. Contaram 3 e 2. No de baixo, vocês quebram, ok? Lembrando: 1, 2 e 3. 1, 2 e 1 no de baixo, quebram. Coloca aqui mais 5, ou seja, para ficar uma janela aqui de 6. E aqui vocês completam com o painel de vidro ciano. E a parede aqui de trás, aqui para trás não, a parede aqui do lado já está feita. Vamos passar aqui para a frente. Bom, a próxima imagem já tem a aparecer. Vocês perceberem bem, tem ali uns quadradinhos azul. Eu já explico o que é, ok? Aqueles quadradinhos azul significa que é uma linha para a frente, ok? Não se preocupem, eu já vou explicar. Bom, aqui vocês vão fazer o seguinte: vão vir aqui nesta linha e vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ok? Coloca aqui mais uma linha aqui em cima de 11, ok? Aqui em cima vocês vão colocar aqui mais 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Coloca aqui mais uma linha e mais uma linha aqui em baixo. Coloca um bloco aqui em cima do lado, ok? E aqui vocês vão fazer o seguinte: vocês vão colocar mais 2 e aqui mais um, ok? Aqui, ó, vocês já podem completar tudo com painel de vidro ciano, ok? Completa tudo com painel de vidro. Aqui assim. Bem, vamos, completa tudo. Todos. E agora vamos fazer aqui esta partezinha aqui de baixo. Vocês vão fazer o seguinte: vão contar daqui, ó, desta linha aqui, contar aqui, ó, 2 e leva até lá em baixo, ok? Leva até lá em baixo. Feito isso, vocês vão colocar aqui mais 6 em cima, ok? 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E com isso feito, vocês vão colocar aqui, ó, em baixo. Aqui, ó. Lembrado, eu coloquei aqui, ó, 6 e coloquei aqui mais uma do lado. E levei até cá em baixo. Aqui eu vou colocar mais um do lado. E aqui mais 2. Se vocês olharem na imagem, tem esta linha aqui, está em azul. Que significa que é um para a frente. E um para a frente é o seguinte: é só chegar aqui e colocar um para a frente, ok? É isso que significa aqueles quadradinhos azuis. Significa que é um aqui para a frente. Vocês agora aqui, ó, podem quebrar estes dois aqui. Quebram estes dois aqui. No meio colocam uma linha de concreto preto. Assim. E agora aqui completa com painel de vidro ciano. Ok. Completa aqui. E completa aqui. Agora vamos passar para este lado. Este lado é o seguinte: vocês vão ter que contar 13 para ali, já tem um aqui no canto, então vão colocar mais 12. E novamente aquela imagem que está aparecendo ali no canto, o azul significa que é uma linha para a frente e aquele cinza são duas linhas para trás, mas não se preocupe, eu já vou explicar isso. Bom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Contaram 13, vocês aqui vão pular 1, 2 e 3, no 4 levanta até aqui, ok? Agora pulam 2, no terceiro levanta e junta, podem quebrar estes dois, levanta e junta, podem até colocar aqui, ó, aqui assim e mais um aqui, que é o espaço para a porta, e aqui mais uma vez, 1, 2, levanta e junta novamente. Aqui em cima significa que é uma linha para a frente, aquele azul. E o cinza significa que é duas linhas para trás. O que é que isso significa? Vamos ver que tem aqui duas linhas. Estão a ver que tem aqui duas linhas. Vocês vão colocar aqui, ó, mais uma.
só para servir como referência, ok? Colocam ali mais uma. E aqui, ó, vocês vão colocar duas linhas para trás. Vão botar um, dois. E nesta vocês colocam, ok? Colocam com 4 de altura, ok? 1, 2, 3 e 4. Aqui uma parede, ok? 4 por 3. E para dar os detalhes finais, vocês vão colocar laje de quartzo aqui, ó, nas linhas de cima, ok? Conta aqui, ó, nas linhas de cima, ok? Tem aqui o bloco, bloco na linha de cima e linha de cima. Aqui também, ó, de cima, linha de cima e linha de cima. Vamos agora aqui fazer as últimas paredes. Agora, para esta parede, vocês vão fazer o seguinte. Vem aqui, ó. Aqui vão levantar com 10 de altura, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, ok? E agora vão contar mais 5 para ali, ok? 1, 2, 3, 4 e 5. Levanta tudo até lá acima. Com isso feito, vocês podem quebrar. Com isso feito, vocês podem quebrar aqui, ó. Vem aqui, pulam 1 e 2, aqui 2 da diagonal, que é o terceiro, e mais um embaixo, ok? E continuam a quebrar até chegar aqui. Bom, com isso feito, vocês vão contar aqui 4, ó, 1, 2, 3 e 4. No quinto, coloca, mais uma vez lembrado, se vocês querem com menos 1 de altura, vocês fazem todas as marcações que eu fiz com menos 1. Aqui nesta parede, em vez de 11, fica 9, ali também, em vez de 11, fica 9, aqui em vez de 4, ficam 3 de altura. Aqui em vez de 10, fica com 8, ou seja, é só retirar blocos da altura que vocês queiram para deixar isso com a altura que vocês preferirem, ok? Enfim, vamos continuar. Bom, aqui vocês vão contar 12. Ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. E já podem, ó, juntar ali, ó, estão vendo que deu certinho. Podem juntar. Aqui, ó, vocês vão levantar aqui também, ó. Levanta aqui também. Ok? Assim que levantaram, podem baixar já aqui, ó, este por aqui, podem baixar aqui neste canto. Aqui, ó, podem continuar com estas duas linhas de cima até aqui ao final. Vamos ver. Já temos aqui mais uma janela feita. Aqui, ó, colocamos a laje. Em cima, o painel de vidro ciano. Pronto, vamos continuar. Vamos quase acabar. Aqui seria o espaço para a porta. Vocês podem deixar assim aberto, ok? Não tem problema deixar aberto. Mas se quiserem fazer a porta, vocês simplesmente, ó, continuam aqui. E é só colocar aqui assim, ó. Um, dois, vamos colocar aqui um. Dois, pronto, aqui um espaço de três já. Podem colocar aqui, por exemplo, mais um. Ó, para ficar aqui um espaço de três por três para a porta. Como eu falei, não... Quer dizer, não me lembro se falei, mas vão estar 100% igual quando eu consegui fazer as marcações 100% iguais. Ela aqui tinha uma porta de 2, ela tem aqui uma porta assim, ó, uma porta de 2. Na verdade, ela tem uma porta de 2x3, mas acho que assim até que fica melhor. Bom, agora vamos colocar os últimos detalhes. Vocês vão ver aqui, vão contar 5, 1, 2, nem é preciso contar, vão só juntar aqui, ó. Vou achar aqui e juntar, ok? Juntaram aqui, fazem a mesma coisa aqui, ó. Chega aqui e junta. Junta aqui. Ok? E esta linha vocês podem continuar. Ok? Com isso feito, vocês baixam aqui, ó. Baixa aqui, até cá embaixo. Aqui em cima, levanta. Vamos ver, tirando aqui uma coluna. Podem colocar aqui mais uma coluna, para esta parte aqui não ficar flutuando. Ok? E com isso feito, vocês vão contar 5 agora. 1, 2, 3, 4 e 5. No sexto, vocês colocam aqui mais uma coluna. E vão ter aqui mais um espaço de 5. Agora aqui, ó. Seguindo esta mesma linha, ok? Seguindo esta mesma linha. Vocês levam até lá em baixo. E aqui, ó. Vão ver aqui, ó. Desta parte, vocês vão colocar concreto preto. Concreto preto. E aqui, bem, vocês vão trocar aqui para o concreto branco. E coloca o vidro, ok? Pronto, vamos ver. Agora, aqui vocês vão fazer o seguinte. No meio colocam uma linha de concreto preto. Aqui, ó. Painel de vidro ciano. Estou aqui a tentar agilizar o vidro para terminar toda a casa neste vídeo, ok? Menos toda a base. Vocês podem ver se tivemos tudo isto num só vídeo. Bom, vocês vão fazer, vão contar daqui. Vamos começar a contar daqui. Pulam 2,
coluna de concreto preto. Colão 2, coluna de concreto preto, ok? É assim. É como para começar a contar daqui e não dali. Assim, ó. Colocam 2 e 2, estão a ver? E agora é só levar até cá em baixo. Oh, estão a ver? Toda a base já está feita. Eu vou dizer o que é que eu vou fazer agora em off antes de terminar o vídeo. Bom, em off, vamos só fazer aqui o seguinte. Já podem levantar aqui uma parede aqui atrás também, ok? Podem levantar aqui esta parede até esta altura, ok? Mas aqui é que eu vou fazer agora em off, antes de encerrar o vídeo. Vou completar esta parede. Vou trocar todo este chão aqui em baixo. E aqui em cima eu vou fazer o seguinte. Vou fechar aqui tudo nesta altura. Deste lado eu vou fechar nesta altura, ok? Uma linha abaixo. Pronto, se aqui eu vou fechar aqui, ó, nesta linha, ok? Vou fechar aqui nesta linha. E deste lado eu vou fechar aqui também, ó. E aqui em cima, ó, vocês vão ver, vou colocar aqui, ó, mais uma linha aqui, ó. Vocês viram na imagem, esta parte aqui está azul, que aqui é uma linha a mais, aqui é mais uma linha, concreto branco. Vou fechar aqui, ó, nesta altura, ok? Lembrando de acompanhar aqui nesta altura com a parede aqui de cima, vamos ver assim. Ok, este teto vai ter estes dois blocos de espessura, ok? Fecha aqui embaixo e fecha aqui em cima. E vou levar isso aqui em volta, ó. Vou levar isso aqui, ó. Vamos continuar aqui. Okay. Aqui nesta linha aqui. Vamos, aqui assim. Vamos ver, ó. Juntei aqui, ó, esta linha de cima aqui do teto até aqui. Agora, o que eu vou fazer é fechar o teto, como eu falei, fechar o teto aqui nestas duas linhas de espessura, ok? Nestas duas linhas aqui, vocês vão fazer o seguinte, que estas paredes só podem passar aqui, ó, mais um aqui, ó, estes três aqui até passado, ok? E o telhado vai vir aqui, ó, nesta linha, ok? Vou continuar aqui nesta linha o telhado, ok? Continua aqui, continua aqui, continua aqui. Continua aqui, continua aqui. Vamos só ver, esta partezinha aqui já está feita. Bom, agora aqui, ó, vou seguir esta linha aqui. Vamos ver, seguir esta linha. Levantamos aqui mais uma coluna. E podem levantar aqui mais uma coluna, ok? Contando aqui do bloco de baixo. Vamos colocar aqui. E colocar aqui. Bom, com isso feito, é só completar. Vocês vão completar aqui, ó, este chão aqui. Completar aqui, ó, aqui e aqui neste lado desta linha de baixo. E vão fechar o teto nestas duas linhas aqui de cima, ok? As contentes, isso é muito importante. Vocês vão fechar aqui nestas duas linhas de cima. Vamos colocar aqui, ó, uma linha a mais. Por aqui. E lembrando que este teto aqui de cima são duas espessuras. Não se esqueçam disso, ok? É, tá bom. Mas então é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E tchau.